quem só encontra emoção no futebol. Quem satisfaça os seus níveis de prazer no parapente. Quem procura no surf a adrenalina. Há aqueles que exigem viver tudo isto de uma só vez. Para esses, apresentamos o Mercedes-Benz Classe C Sport Edition, com oferta de equipamento exclusivo no valor de 4.600 euros.